É, meus amigos, hoje eu vou subir com o Fordinho branco, já carregou sexta-feira. Comprei um brilho fácil, mas não gostei, não dá brilho. Brilho fácil na vagabunda. Gastei 12 pilas só. Já sei. Tá rebaixado também, tá no buracão, né? Coitado, minha carga bem traseira. Que brilho fácil na vagabunda. É. 12 pilas jogado fora, mal empregado. Não tinha normal, só tinha esse aqui. Nem o bagulho é pra ser cerâmicas. Vinílix, sei lá, não sei nem ler direito. Aí o pior foi lá, carregou e deixou carregadinho já. Só trocar. Deixa eu passar uma corda aqui, uma reta, senão vai bater isso aqui, vai nem um paraquedas. Vamos ver onde é que tá a ponta da corda. Passar uma corda ali, certo? Não vai bater tudo isso aqui. Essa desgraça. Aí. Tá lá. Meu Deus, onde é que ele finalizou essa corda? Aí a carrada. Você tá doido. No chapão, três entregas.
Lá é uma, aqui é outra, aqui é outra. É. Tu é doido. O Portela é pra estar aqui, eu não sei se ele tá ou não. Olha os belebas. Se não me engano, já leu o negão ainda. Vamos ver. Eu acho que é. Foi embora já também. O negão do belebas. Certeza que é. Tesão, né? Tu é doido. Vamos ver se eu acho a carretinha do Portela. Ele falou que ia parar aqui, aquele vagabundo. Falta ele fazer eu parar de varde aqui e ele não tiver aqui de aí. Não tá. Foi embora já, ó. O tinhoso. Vou matar ele. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? É, meus amigos, ó, o ralezinho. Se liga. Empacando. Ai, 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 não vou saber sair, tio. Não é a primeira vez que eu venho aqui. Ai, mas é a primeira vez que tá espanhadão do cão. Você lembra aquele dia lá que eu ainda falei, né? Que quando é sol é poeira e quando é chuva é banhado. Caralho, tá ligado? Ralizando agora, né? Erguei o truque porque senão não vai. Aí. Cê tá doido, moço. Olha lá, a empilhadeira ficou lá. E eu vou ficar também, quer ver? Achei que eu ia ficar. Meu, cara. Agora fodeu, né? Parar aqui, não sei nem se eu arranco mais. Que lugarzinho. Tu é louco. Que medo de não sair daqui. Hã? Você tá doido, cara. Que atoleiro. Ele vai ter que sair pro lado ali, senão eu do trilho aqui não vou sair. Se eu sair do trilho aqui, eu já não saio pra lugar nenhum mais. Parece que é bastante cascalho embaixo, senão olha, nunca queria na vida. Mas nunca mesmo. Banhadão do cão.